Seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Bom, galera, então é isso, esse foi o vídeo de hoje. Lembrando que o teste aí foi de velocidade, não de aceleração. Eu não acelerei com nenhum jogador. Com certeza, o resultado eu acho que seria diferente se fosse teste de aceleração, incluindo a aceleração, né? Acredita aí que o Mbappé ganharia e o CR7 não acredito que chegaria na final, né? Mas se vocês quiserem que eu faça um teste aí de aceleração, galera, deixa o like aí no vídeo e comentem, galera. Muito importante aí o like, até porque eu demorei aí 2 horas, né, praticamente, pra gravar esse vídeo. Deu um mó trabalhão, galera. Tô indo dormir agora 3 horas da manhã aí, né? Mas enfim, galera, é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, fui e até o próximo vídeo.